Olá galera, olá pessoal, bom dia meus amigos. Vamos aí com mais um vídeo no canal. E agora estamos aí cercados de lavadoras, né? Muitas máquinas, muito serviço. E nós queremos também trazer para vocês algumas dicas e informações, principalmente para a galera que está aprendendo aí com a gente, fazendo curso com a gente, acompanhando o canal. Vocês que já são inscritos no canal, meu abraço, meu muito obrigado. E vocês que não são inscritos, eu quero dizer para vocês, se inscreva no canal, galera, porque agora vai sobrar vídeos de máquinas e geladeira aí para vocês aprender. Aquele que precisa aprender, aquele que precisa consertar sua máquina, sua geladeira, a gente vai estar ensinando. E olha aqui, pessoal, começa daqui, olha aqui, ó, até lá na porta, tá lotado de máquinas e geladeira, gente. Bastante máquinas, principalmente máquina tem muito. Ali também tem um balcão frigorífico, né? Então vocês sabem que aqui a gente faz tudo. E se vocês tiverem interesse aí em fazer um curso conosco, aprender a consertar máquinas de lavar, geladeira, freezer, centrífugas, micro-ondas, forno elétrico, aspirador. Gente, nós temos bastante serviço aí para ensinar a galera. E ainda vamos estar ensinando a fabricar aí as famosas varas iônicas, né? Para vocês que gostam do detectorismo, né? Vocês que acompanham o nosso canal, a gente vai estar ensinando vocês a fabricar aí as varetas iônicas. Muita gente já aprendeu, muita gente já sabe, né? Mas você que ainda não tem muito conhecimento, a gente está passando aí as artes, as dicas, algumas coisas bem importantes. Eu sei que para muita gente não é interessante. Olha aqui, ó, forno elétrico, vai ter aula de forno elétrico, vai ter aula de... Bem importante mesmo, explicando tudo no detalhe para vocês. Aqui temos mais máquinas de lavar, tá pessoal? Mais máquinas de lavar roupa aí, ó. Essa aqui é uma Electrolux. Essa aqui é uma Electrolux, deixa eu ver, 12 quilos. Electrolux 12 quilos, é uma turbo secagem. Essa máquina, vamos ver o modelo dela aí para nós poder falar para vocês aí, tá? Só um instantinho. Deve ter um modelo aqui atrás, tem sim. LTS 12, tá? Então tá, pessoal, essa aí é uma turbo secagem, LTS 12 Electrolux 127 volts, tá? Sempre tá marcado aqui, eu sempre falo pro pessoal, pode estar marcado aqui, gente, a voltagem, vocês podem encontrar ela nessa posição, atrás da máquina. Aqui também vocês podem encontra mesmo aí, ó. E algumas delas aqui, ó, se vocês não encontrarem em lugar nenhum, muitas vezes tá marcado aqui, ó, tá? Aqui no fio no chicote dela aí, tá aí 127 volts também, tá? 127, galera, é o mesmo que 110 volts, tá? Se tiver 115, se tiver 127 ou 110, todos eles é a mesma coisa, tá? É porque é sistema de marcação, né? Mas todos eles são 110. Então, esta lavadora aqui é uma lavadora grande. A gente quer também estar mostrando aí para vocês o que está acontecendo com ela. Nós ainda não sabemos o que está acontecendo. Ela veio para cá, pessoal, com algum problema. A gente vai ter que examinar tudo e até encher de água, né, para ver se não há algum vazamento, né? Vamos ver. O mecanismo dela é meio pesadinho mesmo, mas não está trancado, né? Uma máquina boa. Tá pesado, né? Bem, parece pesado. Tô achando pesado, mas trancado não está. Tem que olhar certinho tudo, né? Então eu digo pra galera aí que tá fazendo os vídeos com a gente, tá acompanhando o canal, vocês que são inscritos no canal, você que tá aprendendo, fazendo aula, eu peço que tome todas as providências bem corretas aí, ou seja, siga todas as dicas para não acontecer de vocês aprender de maneira errada, pessoal. Tem pessoas aí que ensinam, mas muitos ensinam correto, né? Certinho. Mas tem muitos que ensinam de maneira errada para vocês não aprender. Porque tem pessoas que não querem que vocês aprendam, porque eles pensam assim que se mais gente aprende, atrapalha. Mas na verdade não é, pessoal. Não atrapalha não. Quanto mais gente aprender, melhor é. Menos crise, mais dinheiro, mais prosperidade nas famílias, nas casas, nas mesas, né? Não vai faltar alimento. Então todo mundo tem que aprender. Quanto mais gente souber, melhor, né, pessoal? Porque esse mundo vai mudando, vai passando, as coisas vão acontecendo. E todo mundo aí vai precisar saber. Quem aprender
boa sorte. E quem não quiser aprender, não podemos fazer nada, mas a gente está tentando ensinar. Então eu estou passando aí algumas formas de vocês entenderem. E a gente tem um curso aí, pessoal, que a gente está fazendo aí com a galera aí via WhatsApp. Você vai estar pagando em torno de R$100 por mês aí e vai aprender a consertar tudo isso que a gente conserta. Então se você quer ser um técnico em máquina de lavar, geladeira, freezer, centrífugas, micro-ondas, forno elétrico, aspiradores de pó, você pode ganhar sua vida tranquila aí. A sua vida financeira vai mudar bastante aí na sua área, na sua cidade, na sua região. E você pode até mesmo no interior trabalhar com consertos. Você consertou uma geladeira, meu amigo, no interior, você ganhou o salário do mês, tá? E tem lugares no interior aí que é caríssimo para consertar uma geladeira. É R$800, é R$1.000, é R$1.200, depende da geladeira, até mais, né? Máquina de lavar é 500, 700, R$800, dependendo da máquina, até mais. Então, eu acho que vale a pena trabalhar com consertos de máquina, lavar roupa, geladeira, freezer, essas coisas. E vocês vão ganhar um bom dinheiro. Então, eu estou ensinando aí o pessoal, cobrando apenas R$100 por mês, né? Então, pessoal, quero dizer pra galera aí, ó, se você precisa que eu te ajude a fazer seus consertos, faz um Pix aí de 50, 70, R$100. Eu vou estar te ensinando o mês inteiro. Claro que não é todo dia também, né? Por R$100 não tem como eu trabalhar para você o mês inteiro, todo dia, né? Mas eu te ajudo várias vezes aí, se você precisar consertar 2 ou 3 máquinas no mês, eu te ajudo. E você me ajudou apenas aí com R$100, tá ok? Então, faça aí, manda aí seu comentário. Também pode aí se inscrever no curso, né, via WhatsApp. Eu vou deixar na descrição do vídeo aí o WhatsApp para você estar aprendendo. É para você estar entrando em contato comigo. Olha aqui, gente, a gente conserta desde essas máquinas, essas antigas aqui, ó, de madeira, né? A gente conserta tudo, pessoal. Não importa se é máquina velha, se é máquina nova, se é máquina antiga. A gente faz o serviço e tem prazer aí em trabalhar, né, pessoal? Então, se vocês precisarem entrar em contato comigo, manda mensagem de voz, de preferência, manda mensagem no WhatsApp, que é o 41 996 490392. E eu vou estar ensinando vocês, tirando todas as dúvidas, desde um atuador, como funciona, um mecanismo, como funciona, um motor, como funciona, capacitor, ensinando a testar e fazer o serviço, bomba de água, desmontar, montar e consertar, que é a bomba de água da máquina, né, pessoal? E timer, placa, enfim, a gente deixa vocês aí perito, técnico, profissional, para trabalhar em qualquer tipo de conserto, montar sua própria oficina, não depender de ninguém e ter a sua própria oficina e ganhar seu próprio dinheiro e ser dono de si, né, pessoal? Muita gente se queixa, porque não tem dinheiro, porque não tem isso, não tem aquilo, mas porque não sabe fazer as coisas. Se você sair na rua, gente, eu vou dizer para vocês bem claro, se você sair na rua e fazer como eu fazia tempos atrás, chegava batendo palma casa por casa e falava, nós consertamos fogão a gás. As pessoas, eu tenho um fogão aí com problema. De repente alguém fala, não conserta ventilador também? Não conserta guarda-chuva? Não conserta sombrinha? Né? Alguns falam guarda-sol, né? A gente fala assim, eu conserto, pegava lá e arrumava, ganhava um troquinho. Às vezes ganhava R$2, R$5, R$10 e ia indo. E olha, hoje eu tenho minhas oficinas, trabalho para todo lado e posso ensinar muita gente, tá? Isso eu só estou dizendo para vocês que qualquer servicinho dá para você ganhar o teu pão de cada dia. Pessoal, vamos ver o início desta máquina aqui. E essa é uma que chegou aqui para a gente fazer. O mecanismo dela parece estar bem danificado. Eu percebo que essa máquina está com muito barulho. E a gente vai ver o que está rolando aqui. Vamos lá, vamos colocar na tomada e olha lá, dá uma olhada. Vamos ver se pisca, tem que acender. Eu não consegui ver, pessoal. Vocês viram aí? Estava olhando na câmera, deixa eu ver. Se eu consigo notar aqui como é que está o sinal dela. Vamos ligar. Aí, piscou. Ela tem que piscar assim, pessoal. Quando acendeu, pisca 2 vezes. Ela pisca 2 vezes. Aí você vem e inicia. Você pode iniciar aqui ou pode aqui, ó, girar esse botão. Girou o botão, já acendeu, tá? Tá aqui no molho longo, tá piscando aqui, ó, molho longo. Mas nós queremos que ela vai piscar lá na centrifugação. Vocês vão ver como tá essa máquina aí, gente. E a gente vai encarar ela daqui um pouquinho. Vamos desmontar todinho
Vamos transformar essa máquina numa boa máquina. Olha aqui. Centrifugação. Agora ela vai começar a fazer o barulho de jogar água. Dá um toquezinho aqui para iniciar. Tá? Dei um toquezinho ali para iniciar, iniciou. Esse primeiro barulho não é assustador, porque esse é o barulho apenas da bomba de água, né? Tá jogando água. Se eu abrir aqui, ela para. Por que abriu ela para? Porque essas máquinas aqui, pessoal, tem um sensor bem aqui, ó. Aqui tem um sensor, tá? Tem uma espécie de um imã aqui dentro. O sensor realmente está aqui embaixo, ó. E esse imã aperta ali, ó, em cima do sensor. Aí ela vai voltar a funcionar de novo. Vai lá, piscando de novo. Reiniciou. O único problema dessa máquina, gente, é que o barulho dela está muito forte. Tá? Tá com um alicate lá dentro, ó. Vou tirar depois o alicate. Esqueci lá. Ele foi na casa do cliente e quando estava saindo colocou o alicate ali dentro. Então, pessoal, é só mais umas dicasinhas para vocês. Mas se alguém quiser se interessar por fazer o curso com a gente, olha aí, escuta aí. Já deu para notar, né, pessoal, que o barulho tá horrível. Imagina quando pega forte a centrifugação dentro de casa, é de todo mundo sair para fora, é de não aguentar, né? Vou deixar pegar um pouquinho de embalo só para vocês ver se vai. Melhor nem deixar, né, pessoal? Tá destruída a máquina. A máquina, enquanto tá assim, não tem muito o que fazer, a não ser desmontar inteira e fazer a mecânica toda. Eu vou abrir aqui, ó. Não quero nem que ela continue rodando, torcendo, porque ela vai acabar se estragando mais, né? E a gente vai... Vou tirar daqui esse alicate, deixar em cima da outra aqui, ó. Então, o que eu quero dizer para vocês é que isso aqui é um mecanismo que a gente vai estar dando aula hoje. Se vocês querem, se vocês precisam aprender a desmontar passo a passo, inteira a máquina, todinha, essa aqui vai ser desmanchada todinha, desmontada inteirinha e feita tudo novamente, tá ok? Então, muito obrigado aí, forte abraço, siga nosso canal, compartilhe os vídeos e até depois, nós voltamos aí para desmontar essa máquina juntos, tá, pessoal? Vamos começar por aqui, ó, e vamos tirar tudo, por cima e por baixo, e fazer tudo novo o mecanismo dela, vai ficar trilegal. Falou, gente? Então, se tiver interesse no curso, entra em contato aí no WhatsApp que eu vou deixar na descrição do vídeo. Eu já falei o número aí, tá? Um abraço forte, muito obrigado. Tchau.